de mais um baile do chope aqui no CTG Querência de Rio Verde. Esse baile aí que já é tradicional aqui na nossa cidade há muitos anos. E claro, né, muito trabalho aí da diretoria aqui do CTG para se organizar uma festa, ó, que tem chope pro pessoal a noite inteira aqui, ó. As pessoas que vêm aqui, ó, elas tomam chope, elas dançam, além das músicas das bandinhas, tipo Oktoberfest, também um pouco de música gaúcha, um pouco de tudo que tipo de música. E claro, né, não pode faltar aí também alguns petiscos aí pro pessoal, como uma polenta, como um frango frito, para acompanhar de um bom chope. E eu estou agora aqui, ó, com o senhor Silvio Wegner, ele que mais uma vez está assumindo a diretoria desse grande CTG, Querência de Rio Verde. Por isso que eu lhe cumprimento, seu Silvio. Como é que está o senhor, tudo bem? Bom, nós iniciamos essa patronagem e contamos com a colaboração dos sócios e de toda a comunidade Rio Verde da região para participar das nossas festas. Hoje nós estamos começando com a nossa festa, animado. Pois é, seu Silvio assumiu, faz uma semana que assumiu a diretoria aqui e já pegou esse encargo aí de organizar o primeiro baile, né? Para quem não sabe, seu Silvio Wegner já foi patrão outras duas vezes aqui, foi o responsável pela grande mudança no nosso galpão, as grandes alterações que fizemos no salão de festa, isso na outra diretoria, na outra vez que o senhor esteve por aqui, né, seu Silvio? É, foi na anterior. É. E vamos ver se continuamos trabalhando. Pois é, né? E claro, né, como o senhor reforçou, convidando aí o pessoal para que participe, né, agora dos eventos e também os associados, claro, né, para compor a nossa diretoria aqui, mas também toda a comunidade rioverdense, né? Sim, o nosso CTG, ele não tem evento só para sócios, tem para a comunidade também. É. E assim, enquanto ao restante do trabalho, vamos continuar aí com o esporte, invernadas artísticas, todo esse tipo de desenvolvimento que se faz aqui no CTG, né? É, as atividades que nós temos hoje, vamos ver se reforçamos e continua. E vamos procurar outros meios para ocupar a nossa estrutura, para a nossa atividade. Isso, então CTG agora nessa nova diretoria vai procurar fazer uma modernização no modo de agir aqui, né? O senhor, nós já estivemos conversando outro dia, fazer eventos semanais, né? Tipo, talvez um bailão toda semana, um baile, né? Para toda a comunidade, né, seu Silvio? É, nós vamos incrementar isso, vamos começar. Eu creio que a partir de maio nós já vamos dar nessa aí. É. Então, pessoal, estão todos convidados aí, ó. Seu Silvio, boa sorte aí no seu trabalho, juntamente com a patroa Dona Karen, que sempre está junto trabalhando, né? E esperamos, claro, contar cada vez mais com os nossos associados e a nossa comunidade, né? Obrigado a todos e boa festa. Ah, isso aí. Pessoal, e o baile tá bonito, ó, por isso nós vamos dar um giro por aí para conversar com mais algumas pessoas para ver o que estão achando desse baile do chope, ó. Enquanto nós vamos ali procurar mais um casal aí para conversar, ó, eu vou tomar mais um trago desse chope, ó. E você sabe, ó, um chope é bom, tá bem geladinho. Mas olha, pessoal, peguei um par aqui que tava dançando no salão, tá animado. O Sandro Henkes, como é que tá aí, Sandro? O baile tá bom demais, tá bom pra dançar. Vamos divertir a noite toda. Parabéns ao CTG, Querência de Rio Verde. A Marisa é descendente de italiano, né? Mas tá hoje vestida de alemã, né? É. Acompanhar o marido. Tem que acompanhar o marido. É. E o baile tá bom demais, viu? Ei, Sandro, faz tu relembrar lá tua região de Colorado, que tem muito alemão lá por lá, né? Ah. Infelizmente, em Colorado tem mais italiano, mas representamos bem os alemão. É, mas você que é Renkes é o sobrenome de alemão, né? O sobrenome é alemão. É. Descendente de alemão. Então segue dançando o baile por aí, ó. Vamos lá, ó. Pessoal, olha só que bonito, ó. Pessoal, todo mundo dançando, ó. Agora é um pouco de música gaúcha, claro, mas daqui um pouco vai ter mais bandinha, porque aqui é o seguinte, ó, o baile do chope é assim, ó, todo mundo toma chope, todo mundo dança, não é só música de alemão, não é só Oktober, é todo tipo, bem variado, isto pra agradar
todo mundo que vem aqui participar. E o Momento Gaúcho é isso, ó, mostrando sempre a cultura do Sul, a cultura que formou o Rio Grande do Sul, todas as etnias, sabe, um pouco de cada coisa. E aqui é um pouco de tudo isso, um baita baile do Chope, tá bom? Nós voltamos na semana que vem, então, com mais Momento Gaúcho.